bonita. Pra uma negra você é bonita. Pra uma negra. Pra uma negra você é bem bonita. Mas esse cabelo. Se alisasse o cabelo, ficaria mais bonito. Duvido que lave o cabelo, Bril. Não tem necessidade nenhuma de botar esse cabelo horrendo, Black Power. Desleixo. Tá se achando. Tá se achando. Essa neguinha tá se achando. Fedida. Macaca. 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 O racismo é uma coisa rara no Brasil. Mimimi. Não existe racismo. Racismo, mimimi. Racismo mimimi. É mimimi. É mimimi. Só fala de racismo pra chamar atenção. É necessário. Tem emprego por causa de cotas. Cotas. Volta pra senzala. Volta pra senzala. Por que o meu corpo te incomoda? Qual